Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui na World of Disney e hoje eu vou mostrar pra vocês as fantasias de princesas e de super-heróis que vocês encontram por aqui. Vamos lá? Essa daqui é a área mais desejada pelas meninas e pelos papais e mamães de meninas, que é a área das fantasias oficiais da Disney. Como vocês podem ver, as fantasias e os acessórios para cada princesa estão aqui. Vamos olhar aqui com mais detalhes, por exemplo, essa aqui da Mérida, que é do Brave. Todas as fantasias custam 59 dólares, tá, gente? Ó, independente do tamanho, então vocês estão vendo desde o pequeno ao vestido grande, eles são todos 59 dólares. E aí aqui a gente tem os acessórios. No caso da Mérida, a gente tem aqui o arco e flecha dela, né? A gente tem essas luvinhas, a gente tem a coroa, então a coroa da Mérida está por 17 dólares. Não sei se está dando para vocês verem. E aí cada acessório, ó, tem aqui o sapatinho geral das princesas, que é 29 dólares. Ó, as luvinhas estão R$19,95. Vamos ver se muda de preço mudando de princesa? Ó. Aqui são as coisas da Rapunzel. E olha que chapéu lindo que tem. A fantasia é o mesmo preço. Ó, o chapéu da Rapunzel, R$29,95. Não sei se tá dando pra vocês verem. Então é assim que a gente vai indo. É, de princesa em princesa, a Disney enche o bolso. É, aqui são as coisas da Tiana. Princesa Tiana, também mesmo preço. E aqui a gente tem a Jasmine. Ai, que linda. Jasmine também, a mesma coisa, R$59,99. Aqui o sapatinho é diferente. É um chinelinho que é 21 dólares esse chinelinho. No resto tá mais ou menos igual a todas, ó, com a luvinha e a bolsa e a coroa. E aqui em cima tem uma varinha de condão, que eu não sei porque, que na verdade a Jasmine não tem varinha, né? Mas a Disney quer fazer dinheiro. Tô brincando, gente, sem estragar magia. Porque existe, é a varinha feliz e um colar feliz. Aqui, gente, a parte da Bela. Todas choram, que lindo. Esse eu queria ter. Esse eu queria ter tido na minha infância. Eu assistia muito a Bela Fera quando era pequena, sério. Olha que vestido mais lindo. Vê se a gente aguenta essa fofura. Agora imagina uma menininha vestida de Bela. Sua filha pelo parque vestida de Bela, que querida. Hã? E aqui a gente tem da Ariel, que também bomba. Todas as meninas gostam da Ariel. Outra coisa que a Disney vende para os pais que não quiserem comprar a fantasia completa são essas blusinhas com essas sainhas aqui, ó. É uma sainha de princesa, que dá pra usar com uma camisetinha normal. O preço é R$39,99. E aí tem assim, em amarelo, em azul. E aí você pode fazer com a sainha. E a blusinha, ó. O sapato certo faz toda a diferença. Amei. Arrasou no parque. Arrasou. Então essas são algumas das opções para quem não quiser encarar os 60 dólares das fantasias.
dica legal para quem quer comprar fantasia, mas não quer gastar esses $60 é ou comprar no Amazon.com, eu deixo o link aqui embaixo para vocês de como comprar no Amazon e ideias de fantasias para vocês comprarem para os pequenos de vocês. É, na Party City, que é uma loja que vende só fantasias, não vai ser oficial da Disney, mas vão ser fantasias muito bonitas. E se vocês quiserem comprar a fantasia da Disney oficial, vocês podem comprar na DisneyStore.com e mandar entregar no hotel de vocês, que a fantasia é mais barata, eu acho que ela custa uns $40. E é oficial da Disney, então vocês podem comprar na semana antes da viagem, aí tem que ligar no hotel, perguntar se pode enviar pacote, comprar pelo Disney Store e mandar entregar no seu hotel. E aí quando você chegar na sua viagem, já no primeiro dia, seu pequeno vai ter, sua pequena vai ter sua fantasia, sem ter gasto esta pequena fortuna de $60 apenas na fantasia, sem contar os acessórios. Aqui, gente, eu entrei no site do Disney Store, tá? É só você colocar DisneyStore.com para entrar nesse site aqui, que agora já tá aqui, Shop Disney. Mas vocês entram aqui e vocês procuram Costume. E aí aqui tem, ó, pra meninas, da Minnie, da Branca de Neve, né? Tudo. E aí o preço é realmente muito bom. Tem sempre umas promoções legais aqui. Ó, tem até da Doutora Brinquedos, que é sucesso com os pequenininhos. Ó, umas fantasias diferentes. Essa aqui da Bella, ó, Deluxe. Quer dizer que é mais chique. $84, mas puxa, um pouquinho mais do que a da loja. E olha só a diferença. Aí você tem aqui, ó, fantasias por $44. Promoção. Essa aqui da Aurora, R$29,95. Então vocês encontram muitas fantasias legais. Muitas. Olha essa aqui dos Incríveis, que legal. R$24,95. Sendo que são oficiais da Disney, né? Esse aqui é o site da Disney. Então, vocês podem mandar entregar lá no hotel de vocês. Olha, um monte de fantasia diferente. Essa aqui da Ariel com o rabinho da sereia. E Jack Sparrow, muito legal. Muito legal mesmo. Se vocês quiserem ter até um dia de pirata, que dá pra fazer no Magic Kingdom, que eu vou deixar aqui pra vocês. Se chama The Pirates League. Vou deixar o link na descrição aqui embaixo pra vocês conhecerem melhor. Então, fica essa dica aí pra quem quiser economizar e quiser comprar uma fantasia oficial da Disney, gastando um pouquinho menos ou conseguindo umas opções mais diferentes para curtir nos parques, porque é muito especial a criança estar fantasiada durante o dia de parque, é muito mágico, eu recomendo bastante. E se você está no clima de fantasia de princesas, outra dica muito legal é ir na Bibri Bobri Boutique, que é o salão da fada madrinha, onde a sua pequena vai fazer uma transformação mágica e vai se tornar uma princesa por um dia. Eu deixo mais informações sobre a Bibri Bobri Boutique no link aqui embaixo. É muito mágico, uma gracinha, e para quem já vai comprar fantasia, já bota aí mais um pacote do Bibri Bobri Boutique e já torna o sonho da sua pequena realidade de vez. Aqui, gente, a fantasia da Moana em primeira mão para vocês. A fantasia da Moana está R$49,99, olha só. É bem bonitinha mesmo. O tecido é diferente. Ela é toda diferente das princesas convencionais. Achei as fantasias da Anna e da Elsa, gente. Estavam em outra sessão. Sem ser as fantasias das princesas, ó, estão aqui. O preço, o mesmo, R$59,95. Let it go, let it go. E a da Elsa agora, da Anna, é agora sempre essa aqui, verdinha. Mesmo preço. R$59,95. E aí aqui tem também o cabelinho dela. Cabelinho dela por R$19,95. E a tiarinha de princesa, R$15,95.
E aqui é a mesma coisa, cabelinho da Ana. É, da Ana, né? Da Elsa, desculpa. Cabelinho da Elsa e coroa da Elsa. E pra quem tá na mania do Frozen ainda, Barbies por R$24,99. Tem aqui esses brinquedos, que quando eu era pequena eu enlouquecia nessas miniaturazinhas. Ó, tá por $19. Isso aqui no Brasil uns R$200, né, gente? Então, é Frozen aqui, tá, tem coisa pra caramba. Ó, tem a fantasia especial daquele curta que eles fizeram do Frozen. Que a roupinha é diferente. Mesmo preço, gente. E essa aqui também é a do curta. Quem lembra que tinha os vários filhotinhos de Olaf? Que a Elsa fica gripada. Aí, ó. Que ela tá com essa roupinha aqui. A Disney tem de tudo. Pode vir aqui que é sucesso. Claro que os meninos não ficam de fora dessa, tem fantasia pra eles aqui também. E desde que a Disney comprou a Marvel, a gente vê muita coisa de super-heróis por aqui. Então as fantasias de meninos são na sua maioria de super-heróis, eu vou mostrar pra vocês. E o preço é o mesmo da das meninas, muito justo, R$59,99. E já vem até com a máscara. Tá bom o preço, hein? Olha só. Olha, essa aqui do Homem de Ferro. É uma fantasia completa, macacão. Aqui ela tem uma espécie de... Não sei se dá pra ver. É acolchoadinho pra fazer tipo os músculos. Tem essa parte aqui de metal. Metal não, de plástico. E vem até com luvinha do Homem de Ferro. E com a máscara. R$59,99. Já essa aqui... Essa aqui é a do Capitão América... O mesmo esquema, é um macacãozinho, que vem com um cinto de plástico, também acolchoado aqui nos músculos. E tem o capuz aqui dele, e essa tá R$54,99. Tem vários tamanhos. E se você ainda não sabe o tamanho do seu pequeno, ou se você vai levar uma dessas fantasias de presente para o Brasil, eu recomendo que você baixe agora o meu Guia de Medidas, que é um e-book gratuito, eu deixo aqui o link para vocês baixarem e assim vocês conseguem ver a conversão das medidas Brasil e Estados Unidos. E aí vocês chegam aqui e já pegam a fantasia no tamanho certo e não perdem tempo nessa loja maravilhosa que é a World of Disney, que é onde eu estou agora. Para as super heroínas, tem aqui também a roupa da Viúva Negra, né, que é a Scarlett Johansson no cinema. Então ela também é toda cheia de apetrechos, tem uma joelheira aqui, que tá R$54,99. E tem ainda do Hulk, pros meninos, com uma mão aqui, ó. A mãozona do Hulk, bem grande. Muito legal também, nesse mesmo preço. Espero que vocês tenham gostado de explorar um pouquinho das fantasias que a gente encontra aqui na Disney comigo. E espero que vocês tenham gostado das dicas de onde conseguir fantasias mais baratas. Lembre-se de se inscrever aqui no canal, clicar no sininho para ativar as notificações, dar like nesse vídeo e me deixar nos comentários o que mais vocês querem que eu mostre aqui de Orlando, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!